Salve galerinha, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você está no canal Universo Automotivo e eu sou o Leo Oliveira. Turma, hoje trago para vocês aí um problema crônico, né, praticamente no Etios. Que é barulho na parte dianteira. Geralmente, ou a maioria das vezes, esse problema ele vem dos amortecedores, né? Na verdade, do suporte ali, o batente dos amortecedores. E agora, hoje é meu rodízio, né? São Paulo com bastante chuva, né? Vocês podem conferir aí. Bastante chuva em São Paulo. E eu tô indo ali para a oficina do Leandro, para ele poder dar uma olhada e verificar se esse barulho realmente tá vindo do batente, né? A maioria das vezes, né? Meu pai também tem um Etios e a maioria das vezes é batente e um problema crônico, tanto é que você troca e depois de não muito tempo, espero que o meu seja diferente, né? Se for isso mesmo eu trocar, não muito tempo ele vem a dar problema novamente, né? Um problema crônico, como eu passei para vocês. Então vamos lá agora na oficina do Leandro. Vamos dar uma levantada no carro e aí a gente vai pedir a peça. Vamos ver se a gente consegue por aqui mesmo. Não sei se eu vou pedir original, eu gosto de peças originais, né? Mas também um dos problemas desse carro, da marca na verdade, né? Como a Toyota trabalha com um sistema just in time, né? Não tem muitas peças, né, disponíveis no estoque, mas com encomenda, né? Então a gente tem essa dificuldade aí para estar encontrando as peças. É por isso que o menor sinal de problema, né, o carro está apresentando barulho, já vai dar uma verificada para você poder fazer pedido, né, para não ficar com o carro parado esperando peça, né? Quando você espera chegar ao extremo, o carro não tem como mais se movimentar e aí você fica com o carro parado. E então é interessante ir ao menor sinal, já com barulho, você verificar o que é e já fazer a substituição, porque enquanto a peça está sendo pedida pela concessionária, você pode andar com o carro, né? Não está te impedindo de transitar. Legal? Então vamos lá, estamos chegando no Leandro aqui. Já já eu volto com vocês. Beleza? É isso aí, galera. Acabamos de chegar aqui no Leandro. O carro já está desmontado. Na verdade levantou, né? Vou mostrar para vocês aqui. Passou a espátula, né? Ali na bucha. Essa bucha aqui em breve eu vou ter que trocar ela, né? Amortecedor tá bom, certo? Passou a alavanca também aqui no braço. Tá tudo ok aqui com o braço também. O que restou, como eu falei para vocês na introdução do vídeo, é trocar aqui o batente. Beleza? E esse barulho aí, pessoal, como que é, né? Talvez você vai se identificar. Por exemplo, quando tá em rua muito esburacada, por exemplo, de paralelepípedo, ele não faz barulho, você não sente barulho. Mas quando você tá no plano, praticamente que no asfalto liso, você sente, né, com pequenas ondulações, você sente ele ficar ploc, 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 ploc. Aquele barulho bem, sabe, bem característico de batente mesmo, tá? E aí é um problema crônico do Toyota Etios. A gente vai trocar aqui agora, já fiz o pedido da peça. E vamos andar com o carro e ver se o problema vai ser resolvido, beleza? Estamos aqui na Delphi Car. Você que tem problema no carro aí, mecânica, câmbio automático, EasyTronic, Dualogic, câmbio DSG automatizado, tá? Pode vir na Delphi Car aqui na Vitória de Paiva 36, Cidade de Júlia, beleza? Com meu amigo Leandrão aí. Dá um salve aí, Leandro. Pessoal. É isso aí, Leandro tá na atividade, hein?
Beleza? Já volto com vocês aí já com a peça no lugar, tá bom? E antes de mostrar com a peça no lugar, assim que chegar a peça, vamos fazer o comparativo da peça nova com a peça que tá no carro aí, tá com defeito, beleza? Tamo junto, até mais. Salve, galera! Tamo aí, ó. Fala, Leandro, cadê a peça nova? Essa é a peça nova. Peça nova aqui, ó. A distância aqui, rapaziada, ó. Vocês aí, ó, pessoal. Ó a distância aqui. Peça nova e antiga, vai estar no carro. Se liga só. Ó. A altura do vão aqui, ó. Esse é um dos pontos. Cadê o outro ponto que você tinha passado pra mim? Outro detalhe lá. Outro ponto é esse aqui, ó. Tá na altura aqui, ó. Olha a altura desse. Como ele desceu, tá vendo? Ó, desceu essa parte aqui, ó. Tá vendo aqui, pessoal? Ó. Mais alto. E aqui embaixo. Aqui abaixou. Isso aqui provoca um barulho engraçado, igual eu passei pra vocês. Ele provoca barulho no plano, no asfalto liso, onde tem aquelas ondulaçõezinhas. E quando tá num paralelepípedo, né, que já é situação extrema já, não faz barulho nenhum. Eu não entendo isso, mas enfim. Tá aí diagnosticado, né, realmente era o batente. Amortecedor, o Leandro fez o teste aqui, faz o teste ali, Leandro, já. Amortecedor, ó, 75 mil quilômetros tem esse carro, ó. Olha o amortecedor da Toyota, como é que faz aí, ó. Ó. Da Toyota não, né, que vem no Lexus. Funcionando legalzinho. Graças a Deus, o bolso do pai agradece, né? Agora vamos montar aqui. Depois a gente vai fazer aquele teste lá, beleza? Ter amigo no YouTube é foda, né, mano? Câmera na cara direto. É uma foguinha mínima. Aqui não tinha nada. É, né? O do Ford Ka eu troquei com essa quilometragem aí. Mais ou menos, tá com 80 e pouco já. Aí, galera, peça no lugar. Beleza? Aí já é o kit, né? A coifa nova ali que vem também e tal. E aqui, o Leandro já vai dar um aperto. Aqui. Vai dar um aperto aí, a gente vai fazer o teste.
Leandrão dando talento. Ó, você é louco aqui. Você vem trocar o batente. Sai com o motor aí, pelo menos lubrificado, né? Por cima aí, ó. Beleza, rapaziada? Delficar com o Leandro aqui na Cidade Júlia, Victória de Paiva 36. Aí sim. Isso aqui. Salve, galerinha! Acabei de tirar o carro aqui da oficina, testando. Até então, toque-toquezinho, né? Não tá mais, hein? Passando aqui, ó. Uma rua bem esburacada. Ondulação. E era o terreno que ele mais fazia barulho, né? Legal, tá durinho, tá durinho. É isso aí, galerinha. Barulho da parte dianteira do Toyota Etios, que aqui no meu caso era o batente, né? Um problema crônico do carro. Se esse é o problema também do seu carro, já pode dar uma olhada nessa peça aí. Se estiver próximo aqui, se estiver em São Paulo, procura Delficar com o Leandro na rua Victória de Paiva, número 36, Cidade Júlia, beleza? Muito obrigado, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, galera. Grande abraço, tchau, tchau.